E aí depois você precisa pensar em todos os recursos necessários que você vai ter que botar aí na praça para o seu MVP existir, o seu negócio também. Então, recursos, quando eu falo aqui, são recursos financeiros, que você vai precisar de grana, de investimento inicial. E geralmente, negócios online, a vantagem é que você não tem grandes investimentos iniciais, você com poucos mil reais, você já consegue botar um belo negócio andando aí para ser validado. Competências que você vai precisar estudar, seja você estudar ou seja você trazer pessoas que tenham essa competência na equipe. Então, por exemplo, na nossa equipe hoje é fundamental ter pessoas que tocam a parte de tráfego. Por isso, a Thaís trabalha com Salles, eu trabalho com o Divago, que são os nossos guardiões aí da audiência para levar o nosso conteúdo, as nossas mensagens para as boas pessoas de maneira segmentada. São áreas que eu não quero dominar, não tenho tanto tesão, porque exige uma parte mais, analítica, dos números e tal. Isso não é a área que eu mais gosto de fazer. Então, eu trouxe pessoas aí que entendem mil vezes mais do que eu para me apoiar nessa parte. Então, você precisa pensar no negócio online, tem algumas bases, assim que é muito difícil você criar um negócio online fugindo disso. Você tem que ter conteúdo. Então, esse conteúdo aí você tem que entender qual a frequência que você vai criar, como que você vai criar, e o melhor conteúdo vem a partir também do seu avatar. Então, por isso esse estudo é fundamental, né? Quais são os conteúdos que vão ajudá-lo nessa transformação que você está se propondo a oferecer. Você precisa ter audiência, então criar essa audiência através de tráfego, através do conteúdo, através das plataformas, engajamento onde você esteja presente. Então, tem que ver se você vai ficar lá no quais redes sociais prioritárias você vai ficar, se é Instagram, se é Facebook, se é YouTube, né? O que você vai ter aí de estratégia de conteúdo. Você precisa também de iscas digitais nesse início, né? Que são também conhecidos como lead magnets, que são coisas que você possa oferecer para essa pessoa para ela fazer parte da sua lista de e-mails, né? Você precisa ter contatos, né? Construir sua audiência, não só de forma orgânica, através das redes sociais, ou paga, né? Mas as redes sociais você sempre vai depender delas. Se muda um algoritmo, se muda uma regra, se muda alguma coisa lá, você não pode fazer nada porque a plataforma não é sua. Então, uma das formas mais aconselhadas, né? É você criar a sua própria base também. E uma forma de você fazer isso é através de lead magnets. Então, é você criar um e-book, você criar uma sequência de vídeos, você criar algum tipo de conteúdo que já gere valor para caralho, mas que a pessoa queira mais, né? Então, ela vai oferecer o e-mail dela, os contatos dela, vai receber isso, e depois você pode, né, desenvolver um relacionamento com uma sequência de e-mails. Então, você vai precisar de ferramentas mínimas também, seja um site, que você pode utilizar aí plataformas super simples e gratuitas como o WordPress, tem essas plataformas aí de criação de site, o Wix, né? Você pode comprar um template de site pronto no Elegant Themes, ou Theme Forest, tem vários aí que você, entre 10 a 40 dólares, 50 dólares, você compra. Né, templates lindos, né, para iniciar. Você vai precisar de uma ferramenta de automação de e-mails para disparar esses e-mails, para criar forms de captação, tal. Então, vou ter um mínimo de ferramentas aí, dependendo do seu negócio, que você vai precisar também implementar. E outros recursos, né, que apareçam aí. Então, você precisa pensar nesses recursos aí e depois botar isso tudo num plano de ação. Porque se você não botar data do lado das coisas, elas não vão acontecer. Você pode planejar, você pode pensar em um monte de coisa legal, você pode ter a ideia do ano, mas sem um plano de ação para que você parta para execução, nada vai acontecer. O core do empreendedor é a execução. Isso que diferencia os homens dos ratos, né, no empreendedorismo. Você precisa dar o gás, você precisa botar a cara, você precisa se expor, e por isso o mindset do empreendedor, por isso que é muito importante o mindset, não apenas o ferramental, né, o que fazer, mas também a sua mente, né, como que você vai lidar com o risco, com o medo da insegurança, medo do fracasso, medo do julgamento, isso tudo entra aí,
nessa equação, é muito importante você conseguir superá-los para seguir em frente.